Esse pescador está querendo pegar essa enguia. Para isso, usa um peixe de isca. Até fura o peixe para liberar o odor. Ele tenta pegar, mas a enguia é rápida. Então oferece novamente o peixe. Traz a enguia para fora e ela dá o bote. Errou, de novo. E agora a enguia está esperta. Mas como ela tem fome, quer muito o peixe. A enguia calcula maneiras de alcançar o peixe sem ser pega. Sai daqui, mano. O pescador chama a enguia e sinaliza para comer o peixe. Mas depois de pensar bastante, recua para o abrigo.